Olá! Começou nesse fim de semana a quinta edição do Fotógrafos em Ouro Preto, que esse ano, pela primeira vez, se une à cidade de Mariana. Com o tema Meio Ambiente, Território e Sociedade, o encontro busca promover reflexões sobre a fotografia como um meio de percepção das transformações espaciais e de construção da memória social. Na programação, o público vai poder conferir exposições, workshops, roteiros e projeções fotográficas nas praças e muros das duas cidades históricas. Entre os convidados para o evento estão grandes nomes das artes visuais do Brasil e também de fora do país. Acho que é difícil a gente falar em destaques dentro de uma programação tão rica e variada. Eu acho que a gente consegue fechar isso porque a gente trabalha diretamente com os fotógrafos e os palestrantes. Então, dentre as oficinas, os papos com foto, que seriam os debates que a gente realiza, as exposições, os roteiros fotográficos, eu acho que a gente pode elencar o primeiro e o último, eu vou dizer assim, para poder ficar claro. A gente vai fazer a abertura agora, né? A gente já fez um lançamento aqui em Ouro Preto, faz a abertura em Mariana, com o papo com o Orlando Azevedo, responsável por essa exposição, e a agência Nitro, discutindo os retratos do Brasil. São duas instituições importantíssimas dentro da fotografia, representando a questão dos retratos. E vou te falar do final também, que a gente faz um papo com foto também com o senhor Marcinho, o senhor Márcio da Mareza, o fotógrafo que diz que está com o pé em Ouro Preto, em Mariana. Eu acho que ele é emblemático dessa junção das duas cidades. A gente está fazendo uma homenagem para ele, mais do que merecida, porque é um fotógrafo que está aí há anos fazendo esse registro da região. Com exceção das oficinas, todas as outras atividades do evento são gratuitas e seguem até sábado à noite. A programação completa você pode ver na página fotógrafosemouropreto.com.br. Outras notícias você confere logo mais às 7 da noite no Plano Aberto.